vem os profeta de fogo. Lá vem os profeta de fogo. Lá vem os profeta de fogo. Ei, lá vem o profeta de fogo. Se aqui tem profeta, começa a falar em língua de fogo, Deus vai te usar. Se aqui tem profeta, pode dar lugar. Dá lugar, dá lugar, dá lugar. Ei, dá lugar que Deus quer te usar. Dá lugar, dá lugar, dá lugar. Mas o profeta é de fogo, ele vem te visitar. Ele é ligado no poder da unção. Ele é ligado no poder da unção. Ele é ligado no poder da unção. Se aqui tiver demônio, hoje vai cair. Com você, irmã, prega a palavra. Eita.